Você tem DTM e quando você pensa que pode sentir dor, você já começa a pensar só aqueles pensamentos catastróficos. Ai meu Deus, eu vou sentir dor e depois eu vou perder isso e eu não vou conseguir levantar e eu não vou conseguir trabalhar. E aí blá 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 que não tem fim. Isso se chama catastrofização. São crenças que nós vamos alimentando na nossa mente a respeito de alguns processos e experiências dolorosas que a gente já passou. A gente precisa liberar essas crenças, a gente precisa aprender a lidar com esse processo e fazer outros mindset em relação ao que a gente já passou, a dor que a gente sente. Isso vai te ajudar muito a evitar crises e a ter melhor qualidade de vida.